Bem-vindos ao Portuga Reacts, primeiro e único canal dedicado ao futebol brasileiro em Portugal, e hoje vamos ter mais uma sexta-feira da zoeira, o melhor dia da semana, obviamente. Desta vez vamos ver o Bola na Fogueira, não é? A maior parte dos comentários do vídeo que eu fiz sobre o Rock Goal era a pedir para fazer o Bola na Fogueira. Foi sem dúvida um dos melhores reacts que eu já fiz aqui no canal, e eu quero ver mais. Portanto, antes de irmos ao vídeo, peça o seu like e sua inscrição, muito importante para o crescimento do canal. E você pode virar membro do Portuga Reacts, é só clicar no botão Seja Membro aqui em baixo, e lembrar que amanhã, para todos os membros, vai haver uma live, talvez entre as 17 horas, 18 horas aí de Brasília, ok? Vamos a isso. Vamos lá. É sim, eu não sei qual é que é a premissa do Bola na Fogueira, mas vamos ver. Professor, nesta semana de carnaval, deu pra ver a Mangueira entrando? Não, ela tava com você, não deu pra se... Então vou lá. Já entendi. Bastou só ver uma vez, já entendi a premissa aqui do Bola na Fogueira. Puta que pariu. No Instituto Vanderlei Luxemburger, muita gente já pegou o vosso canudo? Não, ainda não tivemos a turma que formou ainda não. Vamos formar ainda, vai ser mais na frente. Ai, mano. No Palmeiras, você sente prazer em escalar os jogadores? Aí. Sempre um prazer, sempre um orgasmo muito grande. Não, não se respondem bem, mano. Lulu, meu favo de mel. Ao vestir um terno, o treinador elegante abre o botão de baixo? Olha, bebê do Lulu, não sei, rapaz, aí depende, tá com frecheclé ou não, né? Não sei, depende, né? Depois Aí, de mano. trabalhar em grandes clubes do futebol mundial, você ainda sonha com o Operário de Ponta Grossa? O grande operário de Ponta Grossa, eu adoro esse time. Esse time é incrível. Aliás, um dos meus grandes objetivos é ver o operário de Ponta Grossa na Série A. Não, eu não é o meu time, não. Por cima, quanto pesa o Ronaldo? Aí, Por cima, não sei, eu acho que essa experiência, ela vai sair muito bem. Você vai ter essa experiência, aí você vai saber. Eu não quero ter, eu acho desagradável. O senhor será procurado pelos meus advogados. Mas, em seus anos de treinador, você já viu muito jogador grosso? Ó, no meu tempo de jogador, eu vi muita coisa. No meu ano, não vi nada. Isto é só perguntas de duplo sentido, mano. Muito bem, muito bem. Por trás do treinador de ponta, existe uma comissão técnica fazendo colocações? Pela frente, a minha comissão técnica trabalha comigo muito bem, uma equipe. É complicado. Vanderlei Luxemburgo, os lixeiros de São Paulo têm dias específicos para coletar o lixo. Em que dia da semana o lixeiro pega o seu saco? Dia nenhum. Ai, uma melhor que a outra. Finalmente, no churrasco do time, o Marcão leva uma rabada e o Keirson uma calabresa fatiada. Vós-me ser, come a rabada do Marcão ou pega a linguiça do K9? Não, eu tenho Ei, uma situação que eu acho muito legal. Dizem que na sua casa, né, diz que a senhora faz uma... Ela enrabada é maravilhosa. Uma salva de palmas para Vanderlei Luxemburgo na bola na Muito bem, mano. Eu não sabia que era assim. Atravessou a primeira bola na fogueira de 2009. Depois você pensa que entrevista Muito, coletiva é muito difícil, bom, né? meu. O Deixa pessoal lá da programas imprensa assim. fica provocando, assuntos polêmicos, mas não é Já nada não há disso, né? programas Bola na fogueira é assim, muito meu. pior, né? Legal, descontrair é muito bom. Acho Jornalismo que vale a pena. Acho que essa investigativo, coisa, eu não tenho nenhum Jornalismo problema, mas investigativo. É só questão de tempo mesmo. Acho legal a gente vir num programa desse, assim, descontraído, ver uma maneira da gente diferente daquela que realmente é do dia a dia do futebol, aquelas perguntas Também que acho são que as sim, mesmas meu. todos os Hoje em dias. dia, tipo, Acho não podes fazer nada com os jogadores, meu. Ora é os clubes que querem proteger o jogador ao máximo, ora é os assessores, ou... Epá, eu
não consigo entender. Ronaldo, Bom, vamos ver o fenómeno. hoje em dia, você é rico, pobre ou dá pra viver? Eu sei o do Dá. É só rico. Integrantes de uma torcida organizada pedem para entrar no treino. Você coloca os membros pra dentro? Bom, no centro de treinamento não tem autonomia. Ronaldo, sua identificação com o Corinthians foi total. Seguindo o exemplo de São Jorge, você já enfiou sua espada num dragão? Aí, bem. Já. Mas nas concentrações, os jogadores de futebol usam muito o computador. E Vossa Senhoria frequentemente computa? Deixa, bem. Provavelmente, não é? Eu uso também. Eu me conecto à internet, enfim, essas coisas. Os lixeiros aqui em São Paulo Aí, têm outra dias vez. específicos para coletar o lixo. Qual é o dia da semana em que o lixeiro pega o seu saco? No meu saco ninguém pega, não. Não o lixeiro. Na Sociedade Esportiva Corinthians, o Jorge Henrique é quem mais coloca as bolas na sua cabeça. Já foi bom. Essa foi boa. Foi. Ah, gente, ninguém... Eu não tô nem jogando, cara. Nem joga, mano. Um órgão público não respeita vossos direitos. Vossa Senhoria mete a boca no órgão. É o direito do consumidor. Uma salva de Eu não palmas. boto a boca no órgão. Ronaldo Fenômeno na bola na fogueira. Vamos ao amarelo agora. O amarelo deve ser bom. Amaral, na Polônia, todo corredor é um corredor polonês? Sim, com certeza. Pá, olha, por exemplo, não sei o contexto deste. É que não sei mesmo. Essa necessito mesmo de explicação. É um corredor polonês. Atleta leal. No decorrer das partidas, Vossa Senhoria só vai nas bolas? Sim, com certeza. Não, depende das bolas, né? Mas, por cima, quanto pesa um jogador polonês? Pá, eu não estou a entender essa do polonês. Pra mim. Essa apertou o calo, hein? Essa eu não estou mesmo a entender. Preciso Para mesmo de um explicação. volante atrevido, como é estar sempre postado à frente de 2 ou até 3 zagueirões? Essa eu não sabia, essa parte aqui no programa, viu? Amaral, o que você faz quando o adversário tenta a metida de 3 dedos? Olha, eu não sabe responder, coitado. Não vou responder, Ai, mano. Mas quando o adversário quer penetrar, Vosmecê ajeita a retaguarda? saiu fora. Deixa passar. Não, brincas. E quando está se recuperando de contusão, você pede pro médico pôr compressa? Só gelo. Olha, bem respondido. Mas se um colega de equipe toca para o senhor, Vossa Senhoria busca a penetração? Ai, como Amaral, assim? já tem alguém atrás de você aqui no Brasil?
Não tem não. Só meus filhos. E no seu meio, como lidar com a língua estrangeira? Dicionário. Uma salva de palmas, Amaral totalmente excelente. Foi aqui na uma bola. sequência. Epá, esta foi uma sequência. Obviamente eles vão repetindo algumas, já reparei nisso. Mas foi aqui uma sequência complicada. Para o Marcos, vamos lá. Boa sorte. Marcos, Peraí, estava aqui ouvi a voz do Amaral. Será que estava no mesmo programa? depois de tantos anos no Palmeiras, você ainda sonha com o Operário de Ponta Grossa? Eita! O grande operário de Ponta Grossa. Eu nunca sonhei com operário, né? Só penso no Palmeiras. Eu vou ficar tonto aqui. Eu quero uma camisa do operário de Ponta Grossa. Isso é óbvio. O senhor e o Diego fizeram um troca-troca no gol do Palmeiras. Incomoda se o parceiro entra bem no seu lugar, filhão? Deve incomodar, né? Pra mim, nem tanto, porque foi eu que entrei no lugar dele. Eu respondi. Na sua recuperação, foi essencial o médico colocar compressa? Essa compressa. É verdade. Até que foi demorado. Não foi conversa, não. Nos treinamentos, Vosmecê suporta um trabalho intenso ou opta por um pau latino? Aí, vai. Trabalho intenso. Pô, vou ficar tonto aqui, cara. Já tô. Você já complicado. se acostumou com o vai e vem na sua pequena área? Já me acostumei, mas a maioria do trabalho pesado fica pro zagueiro. Tudo bem, mano? Mas a pegada forte dos adversários prejudica a batida do Valdívia? Ele anda reclamando bastante. Reclama muito disso. Qual é o segredo para segurar firme durante 90 minutos? Tem que estar com uma luva boa, né? Vossa Senhoria, já jogou Sub-17, filhote? Aí, como? Sob 17? Como assim? Não, nunca. Pergunta é essa, meu. Marcos, no tiro de meta, você prefere bater forte pro atacante ou tocar de leve pro lateral? Como eu tenho um probleminha no adutor, normalmente eu peço para que os outros batam para mim. É muito bem. E finalmente, quando a coisa fica dura, o Luxemburgo tem que dar uma chacoalhada, filhão. Até porque é o trabalho dele, né? Uma salva de palmas para Marcos, o Marcos- totalmente excelente. De longe foi o que melhor respondeu. O Marcos esteve muito bem, é excelente. Muito bem, muito bem. Como eu já disse, para mim foi um dos melhores reacts que eu já fiz aqui no canal. Adorei o Rock Goal, isto da bola na fogueira. Mano, isto é. Eu adorava estar a participar neste programa, ou seja, eu a escrever as perguntas. Muito obrigado, não é? A todos que pediram o bola na fogueira. Pá, excelente, excelente mesmo. Bom, meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo. Mais uma sexta-feira da zoeira. Aos membros, não esquecer que é amanhã a live. E até à próxima. Tchau.